E atenção, reinauguração aqui no Taubaté Shopping. Santa Lola, não é, Matheus? Sim, gente, a loja acabou de ser reinaugurada. Tem vários produtos de coleção 2021 verão pra vocês. E vai chegar muito produto ainda, viu? É isso aí. Aqui você vai encontrar bolsas, sapatos, vai encontrar acessórios e tudo isso sob nova direção. Qual que é o endereço, Matheus? Taubaté Shopping, é loja 190, 191. É isso aí. Santa Lola! Esperamos vocês!